Bem, e a minha relação com a pastelaria, nós viemos para aqui, portanto, em 1985, portanto, a nova carta de gerência está cá desde 1985. Fizemos umas grandes provas de remodelação, portanto, estava um bocadinho velho, gasto, portanto, teve de ser remodelado, fez uma remodelação muito grande. Fizemos algumas alterações, portanto, principalmente isto só funcionava a cafetaria, portanto, chás. Mas aqui na sala principal não mudaram ou fizeram alterações não, aqui? Não, nós não mudámos, só mantivemos toda a decoração, só, portanto, renovámos aquilo que estava estragado, portanto, não estava em condições. Fizemos alterações porque não dava almoço, não tinha tradição de cozinha e derivadas. Nesta altura foi necessário, até por motivos económicos, portanto, para mantermos, conseguimos manter a Versailles, dedicarmos também aos almoços e jantares. Portanto, nessa altura alterámos, portanto, começámos do meio-dia às três, as mesas funcionam só para almoços, portanto, depois voltam novamente aos chás normais, à noite, aqui a parte de cima funciona para jantares. Agora, desde 2014, que nós estamos a fechar à meia-noite, fechávamos às 22, passámos a fechar à meia-noite. As circunstâncias assim foi, da crise, tudo isto. E as pessoas aderem, ficam cá à tarde? Sim, sim, temos, não muito, o hábito não é de um dia para o outro, se consegue, vai ser pedido. Mas vamos, principalmente no verão, às 10 horas da noite, ainda de dia, dá o sol, o cliente não janta, isto é mesmo assim, não janta enquanto não for de noite, enquanto houver luz. Normalmente trabalhamos bem, melhor no verão, no jantar. E o senhor António vem de outro estabelecimento, vem de outro sítio do mesmo ramo, ou começou só aqui na Versalhes? Não, venho do mesmo ramo, numa casa aqui bem perto, que é Sequeira, que ainda é mais antiga que esta. Ainda é mais antiga, portanto também faz parte dos meninos, não é? E eu trabalhei lá e depois de ir para lá. O nosso cliente é muito. O nosso cliente já vai passando de famílias, portanto, de gerações e gerações. Já. As Avenidas Novas morava muita gente. Hoje em dia já não é mais escritórios. Nota essa diferença? Nota essa gente. Mas aquilo que eu noto é que, por exemplo, nós ao fim de semana temos muita gente que vê os filhos e os netos dos avós que estavam aqui, que viviam nas avenidas, não é? Criaram o hábito de ficar com os avós, que hoje mantém e vem muita gente, sabe, a gente sabe que não moram aqui, que vem de longe, ao fim de semana principalmente, e que vem a Versalhes. É um hábito, e criaram esse hábito. O bairro não acho que tenha muito, neste momento, muita gente no ar, e acho que já está com uma faixa etária muito alta. Eu vejo mesmo por mim que tanto frequento aqui, eu vejo nas vias que eu escutei, há muito, não há quase crianças aqui, não há. E isso nota-se aqui nos seus clientes? Como temos as escolas, mas bem, mas eu penso que vem mais de fora, ou para os avós ainda estarem aqui. Eu acho que aqui nas avenidas renovou um bocadinho, mas não muito. Eu acho que está um bocadinho vencido. Isso é a ideia que eu tenho. Posso? Pois. O nosso cliente. É de serviço, e depois é muito aquele que vem ao fim de semana, como eu já contei. Ou vem para os pais, ou ainda aquela vir avançado ao fim de semana. Então, um encontro onde se encontra com outros amigos que provavelmente vieram aqui na zona ou estudaram aqui perto. Em 85 era uma população muito mais idosa, mais ainda. Renovou bastante. A gente às vezes, eu lembro-me, havia dias quando nós mudávamos isto para o restaurante, de uma dia às três, as senhoras estavam habituadas ao chá, quando era antes das três já estavam aqui a fazer fila para virem cá para cima. Porque esta zona fica fechada. Toda a parte fica para o restaurante. Meio-dia às três. Depois,
às 3 horas, volto normalmente ao chá. Para virem para o sítio delas. Do costume, porque naquela altura, até 85, portanto, isto funcionava só cafetaria, não é? Uhum. Então, se podia comer um bife, como um homem. Não estava desgraciado, estava tudo misturado, não é? Não havia uma. Tanto podia comer uma torrada, um chá, não. Hoje em dia nós separámos isso, então, que é para nós. A gente abre uma sessão, não sabe como é que é. Então, para podermos manter a versátil, isto é uma casa que tem muita despesa, uma manutenção muito grande. São casas antigas. Os empregados é que estavam cá quando começou, 85, e a evolução mais ou menos do número de empregados foi aumentando. Hoje em dia tem mais ou menos. Temos mais. Mais empregados. Temos mais. Também estamos abertos mais horas, mas temos mais funcionários. Porque eu não sei, 85, mas dava à volta de uns 20, acho que era 22. Nós neste momento temos 43. Não havia cozinha, a fábrica é reduzida, portanto. Nós fizemos mais produção, portanto, mais, temos de ter mais pessoal. E os comentários dos frequentadores habituais aqui da Versailles, face a este edifício, toda esta decoração que existe, que tipo de comentários é que costumam surgir, até diferentes faixas etárias? Se há mais comentários de pessoas mais idosas que frequentam cá a casa, ou se quando vêm as crianças, os netos com as avós, que aqueles. Se alguma coisa especial que eles reparam? Não, às vezes é uma coisa que reparam, que isto é manter ainda a taça antiga, e é muitas vezes dizer, olha, para os netos, olha, já venho aqui há 80, já venho aqui há 70 ou 60 anos, não é? Ficam contentes? Ficam contentes, eu acho que sim. Não acham velho, não é? Não, não. Houve aquela fase, eu acho que ali, penso que ali nos anos 80, 70, houve um pouco essa fase, que era, não são mais novos, mas eu passei que havia certas coisas, isso era como dizerem, olha, sou da aldeia, ou sou daqui, havia uma certa vergonha até, é um preconceito, dizer que era um bem que veio da aldeia, depois dizer que tem terra, é chique. E vir aqui à Versailles é chique. Eu, por acaso, nunca tive esse problema. Eu vim da aldeia, nunca tive esse problema. Sei que havia, e havia em que alguém dizia: olha, vou passar o fim de semana à terra. Não. Uma descrição de onde é que é natural? Eu sou de Arganil. E veio para Lisboa por que idade? 15. Vim trabalhar também no ramo? Sim. Fui trabalhar com 16 anos. Fui trabalhar com 16 anos e não sequer. Mas veio sozinho, veio com a família? É assim. Eu tinha cá uma irmã, portanto, que morava cá, eu tinha casado e tinha vindo para cá também, e eu, como naquela altura de estar na aldeia, não era. Eu tinha outros horizontes, eu gostava. Portanto, era uma das coisas que eu gostava, era a hotelaria. E um dia no verão, com um dos sócios do Sequeira, por acaso é família, né? Pedia, arranjas-me emprego. Eu vou para Lisboa, agora já tenho lá a casa da minha irmã está em casa e eu vou para Lisboa. Portanto, ficou, nunca mais voltou? Não. Só te vou lá de vez em quando. Ah, isso vou. E casou aqui? Casou em Lisboa? Casei em Lisboa, mas a minha mulher também é de uma terra lá muito perto, uma aldeia lá muito perto. Conhecemos também... lá ou conhecemos cá? Conhecemos lá. Não, conhecemos lá. Sim, conhecemos lá. O que é que sentiu quando veio para Lisboa, as principais diferenças em relação... Tudo. Quem vem de uma aldeia, provavelmente nasceu numa cidade, mas quem vem de uma aldeia e chega ali ao aeroporto, né? Vem na A1 e chega ali, olha, até que é Lisboa, fica. Embora eu já cá tivesse vindo algumas vezes, mas não há uma grande diferença, nem tudo. Gosta de morar em Lisboa, então? Gosto. Mas não me importava morar fora de Lisboa. Mas isso aí já não é. Não sou eu que mando, não morava fora de Lisboa. E gosta aqui do trabalho na Versailles? Gosto. Eu gosto daquilo que faço. Essencialmente, senão não. O que é que se sente de trabalhar num edifício que é tão histórico, que é tão icónico, não só aqui para as avenidas, mas para a cidade de Lisboa? Se há algum prazer especial? Tenho prazer em trabalhar na Versailles. Devo dizer que sou sócio da Versailles. Sou aqui responsável há 30 anos, né? Tenho mais dois sócios que estão cá a trabalhar comigo. Pronto, e são mais novos que eu cá. Há essa cultura dos próprios funcionários da Versailles que se identificam como funcionários da Versailles, não é? Muitas vezes são funcionários do café, mas são funcionários do café. Quer dizer, é assim,
era mais quando eu cheguei aqui há 30 anos, os que já cá estavam. Agora ultimamente reformaram-se uns 3 ou 4, né? Havia mais, acho que ainda era mais. Agora já não se joga tanto à camisola, mas tem que ser. O pessoal agora quem dá mais amigo é, não, muda com facilidade. Agora também não há tanto assim, mas quando havia não é fácil e arranjar pessoal que tenha o espírito de trabalhar na Versace. Talvez seja importante pessoas como o Sr. António Castro, desde 85, se calhar conseguem transmitir essa mesma visão. A gente sabe, conhece como é que o cliente gosta de ser tratado, maneira de... Há uma cultura muito interessante. As pessoas gostam, como se chama? Não é você, o que é que quer? Às vezes a gente encontra muito lado. Se era madame, o que é que seja? É totalmente diferente. A pessoa sente isso, gosta. Sente aqui a influência do turismo, aquela vaga de turismo de turistas que agora encheram Lisboa. Eles vêm aqui a passar ou ainda está fora do tempo? É assim, nós temos muitos clientes, ou que vêm na pista da TAP, que vêm aqui. E temos muito, por exemplo, acontece muito com o turismo turista brasileiro, eles passam muito a palavra. Eu tenho aqui alguns, já cá vieram mais que uma vez, que passam a outros no Brasil. Vai a tal lado, mesmo um bolinho de bacalhau. Diz lá, o pessoal de bacalhau, eles chamam o bolinho de bacalhau. Eles já chegaram aqui, turistas brasileiros, e assim, olha, nós fomos, disseram-nos que aqui é que se comia um bolinho de bacalhau. Claro, isto, o turismo não é como a Baixa ou como o Bairro Alto, né? Mas temos, até derivado aos hotéis que há agora aqui, têm vindo para aqui, temos tido aumento de turismo. Porque normalmente o cliente habitual da Versailles é o morador ou alguém que trabalha aqui, exatamente. Vem aqui lanchar, quer dizer, é um local, não é? É um cliente da zona. A gente vê o cliente de segunda a sexta é um, que é o que trabalha e mora. Os que moram aqui também venham alguns, mas não vem tanto. Ao fim de semana é mais o que mora e é uma clientela. Portanto, ou que já morou aqui na zona, ou que pronto, nasceu aqui, uns que nasceram aqui, hoje estão em Cascais, Estorilhas, a gente sabe, muitos que eu conheço, sei que estão a morar fora, mas eu tenho aqui os pais, vêm visitar, ou têm ligações à Versailles e vêm ao fim de semana também. Já também os serviços externos, não há? A Versailles. Sim, nós também fazemos, ainda fazemos também. Assim, alguns clientes tenham permanecido fiéis ao longo do tempo e continuam. Foram alterando? Não, quer dizer, assim, fazer como era. Não há isso. Tem essas fotografias aí de grandes serviços da Versailles? Pois, eram antigos. Porque assim, nós agora fazemos muito, mas é aqueles caterings dos hospitais ou empresas. Eventos. Não, nós neste momento, de casamento, hoje em dia, foi tudo para as quintas. Em Lisboa, tá. Nós também não temos sala para isso. Duas salas em Lisboa, um estacionamento. Nós não temos. Então nós porquê que trabalhamos? Fazemos os caterings em hospitais e nas empresas praticamente. Como nós trabalhamos muito com os hospitais, o Rui Cabral, São José, Max. Tem lá aqui não é? Temos. Sim. Na maternidade da Costa também. Também. E São José. E São José também. Tivemos também durante 11 anos no técnico, no dia do seguro técnico com o restaurante. Mas o ano passado terminou o contrato e nós não renovámos. E desde quando é que existem esses novos? O Rui Cabral, São José, são mais recentes, não? São José, 4 anos. O Rui Cabral. O Rui Cabral, há 7. 7 anos. Mais recentes? Sim. Foi quando veio a crise, quando estivemos aqui, como sabe, aqui com o metro, em Taipas, aqui, onde sempre. Nos iam deixando a quase. Vocês ficaram completamente tapados. Estou tapados aqui. E se as obras tiveram um impacto muito grande? Muito grande, muito negativo, muito grande. Muito grande. Quanto tempo foi as obras que não tiveram? Foram quase 4 anos. 4 anos? Foi muito mal, foi muito mal. As obras... Os clientes habituais foram-se embora, não? Muitos foram-se embora, porque não se conseguia parar aqui, não se conseguia ter este barulho. A questão do carro, não é? A questão do carro. A seguir,
estava a começar, vem a crise. Mas agora, não quero saber por melhores, mas... Não, mas aí... Sim, sim, estes últimos dois anos já estamos, isso, graças a Deus, a melhorar as coisas. Mas não, porque eu sinto tivermos... uma das pessoas da minha geração, que de facto não... Basta, apanharam esses dos anos 80 e 90 e a Versailles não era um sítio chique para si, não é? Um sítio que nós pensaríamos para ir lanchar. E hoje, nós estamos mais velhos, não é? Mas hoje, passa-nos pela cabeça, ou seja, queremos ir a algum lado ao fim de semana para ver o que vai ser. E os famosos croquetes da Versailles e, portanto, as pessoas voltaram a... Pois, porque também me lembra que eu tenho o próprio tirar antes de vir para a Versailles. Chegar àquela porta me tinha um bocadinho de respeito. Não se entrava. Sim, não se entrava lá mal vestido. Se entrava. Hoje em dia que mandar calças de ganga é normal, né? Mas com calças rotas, né? Mas não se entrava. Não entrava. Sim, achava-se que era uma. Era. Sim, porque... havia essa ideia de que era um chique. Era um chique, quando vinham as pessoas importantes. E às vezes as pessoas sentiam-se um bocadinho inferiores, inferiorizadas. Intimidadas por vir aqui. Hoje acho que mas sim. Não, isso eu acho que hoje em dia passou e acho que as pessoas já não têm aquele tanto se sentam ao lado do ministro, vêm aqui sim, muito sim. Já não há esse problema, esse preconceito que havia. Havia muito. A porta entrar, a porta também um bocadinho.